E o Ceará registrou recorde de voos internacionais no primeiro semestre, no primeiro trimestre deste ano. Segundo a Fraport, a empresa que administra o aeroporto de Fortaleza, foram mais de 100 mil passageiros no período. Fortaleza tem o turismo como um dos principais setores da economia e tem sido destaque entre os destinos turísticos em sites de busca desde antes da pandemia, principalmente durante feriados e alta estação. O turismo de negócios e eventos tem movimentado bastante o aeroporto da cidade. Nilton Baleiro não conhecia o Ceará, veio de São Paulo passar o final de semana em Fortaleza, atraído por um evento religioso. Eu cheguei um pouco cedo na sexta-feira, né? Aí deu tempo de conhecer a Praia do Futuro lá e à noite, depois do evento, eu dei uma circulada pelo comércio. E o que que você achou? É muito bom, assim, a estrutura. Eu fui ali na beira-mar, né? Na beira-mar, o pessoal ali bem atencioso. Sempre, né? O pessoal aqui do Nordeste é incrível. Além da movimentação nos voos nacionais, os internacionais vêm tendo destaque agora em 2024. O Ceará teve recorde de voos internacionais no primeiro trimestre deste ano. Mais de 100 mil passageiros passaram aqui pelo aeroporto de Fortaleza em cerca de 550 pousos e decolagens. De acordo com dados da Fraport, que administra o terminal, no mesmo período do ano passado, foram 66.300 passageiros. Até o mês de março, nós tivemos em 8 feiras internacionais, 7 países diferentes, divulgando os nossos atrativos. Dentre eles, o nosso litoral, que já é muito bem conhecido pela prática do kitesurf, pela nossa temperatura da água, mas também as nossas serras, o nosso sertão, a nossa gastronomia, a nossa fé na região do Cariri. Então, são todas essas ações que fazem com que, de fato, a gente possa comemorar. Somente uma empresa que faz a rota direta Fortaleza-Lisboa atingiu a marca histórica, transportando 48 mil passageiros nos 3 primeiros meses do ano, o que representa um aumento de 30% comparado ao mesmo período de 2023. A expectativa é de um setor aquecido para os próximos meses. A gente está muito focado em fazer essa ampliação não só no internacional, mas também no modal como uma grande atratividade para o estado do Ceará.